Boa noite a todos, estamos aqui na rua do Posto de Saúde. Nosso maquinário já está trabalhando, tá? Infelizmente, por essas fortes chuvas aí, nossa cidade foi bem prejudicada. Em várias ruas, todo mundo ligando pra gente. E se Deus quiser, a gente vai trabalhar a noite toda para poder socorrer os lugares, para amanhã, se Deus quiser, nossa cidade voltar ao normal o mais rápido possível. Os prejuízos foram grandes, muito calçamento que acabaram, mas isso faz parte da vida. A dificuldade a gente encontra sempre, vamos continuar trabalhando, entendeu? E que a gente não vai desistir nunca. Uma boa noite a todos, se precisar, entre em contato com a gente. Muito obrigado, boa noite.